antes da manhã sobre a proteção das credenciais de acesso. E, para isso, vou convidar meus colegas Alfredo Verderosa, gerente de serviços do LACNIC, Graciela Martinez, líder do LACNIC CECIRT, que vão fazer esta apresentação. Adelante, chicos. El micrófono. No, de la mano. Ahí en las sillas, si quieres. Hola, buenos días. Bom dia, muito obrigada por estarem aqui conosco. Aqui que estamos todos acostumados a ver séries. Hoje vamos contar a vocês, fazer um resumo da primeira temporada e depois eu passo para o Alfredo para que ele fale sobre o que vem na segunda temporada. Lembram deste gráfico que nós mostramos em maio? Foi atualizada e estes são os números de janeiro a agosto. Temos 360 credenciais de acesso a sistemas do LACNIC que estão comprometidas em vendas de mercado negro. Este é um número muito alto para a nosso ver. E queria mostrar a vocês que dessas credenciais que temos no mercado negro, 43% correspondem a credenciais de acesso MiLACNIC. Lembram que em maio nós contamos que Orange teve um problema, nós também tivemos, continuamos tendo problemas, mas felizmente as organizações que foram afetadas houve um impacto, não causaram um impacto muito forte nos países, mas tiveram impacto. Então, vamos pedir que vocês façam uma revisão das senhas. Lembram que nós falamos dos infostealers, que é esse malware que está desenhado para roubar as nossas credenciais. E o que acontece? Tem fatores de sucesso. Por quê? Porque é fácil de distribuir. Porque para os ciberagressores ou delinquentes, lhes dá um alto ou muito alto retorno de investimento. Além disso, é muito difícil detectar, porque os infostealers funcionam de uma forma que não são detectados. Então, eu vou contar a vocês que no blog do LACNIC nós escrevemos dois artigos sobre infostealers. Aqui vocês têm o QR Code. E gostaria de contar também que dessas senhas que estão à venda no mercado negro do LACNIC, 80% delas são fracas ou muito fracas. Só 20% delas são senhas robustas. Mas, então, não tem a ver só com a fortaleza da senha, porque os infostealers roubam todos os dados. Se eu tenho uma senha forte ou fraca, não importa, porque eles roubam as nossas credenciais. Então, temos que fortalecer essa senha com outro fator de autenticação, um segundo fator. Agora eu passo com aqui o avanço da próxima temporada. Eu também vou voltar atrás e lembrar o que falávamos em maio. Nós tínhamos apresentado um plano de ação sobre como íamos transitar o caminho para a obrigatoriedade do segundo fator de autenticação. Dizíamos que a primeira coisa que faríamos seria uma enquete cujo objetivo era saber se havia alguma limitação no sistema como estava, para torná-lo obrigatório, se alguém via algum problema nesse sistema ou nessa ferramenta. Se não havia problema, avançaríamos com o plano em duas etapas. Primeiro para os associados, médios e grandes, e depois para os menores e usuários finais também. Paralelamente,
Comento que estamos trabalhando numa forma de sistematizar as alertas que vimos e que a Graciela contou. Todas as contas que foram vulneradas ou que estão em perigo, porque as credenciais estão à venda. Bom, todos esses devem saber o que está acontecendo. E tudo isso é acompanhado por uma campanha de comunicação. A enquete foi feita entre julho e agosto. A partir da plataforma Milaknik, tivemos um nível de resposta muito bom, 270 respostas. Entre os que responderam, temos alguns dados relevantes. 77% conhecem, sabem da existência do segundo fator de autenticação no Milaknik, o que nos indica que temos que continuar trabalhando para que os outros 30% também fiquem a par. 93% consideram que é importante o seu uso. Mas temos aqui uns 7% que não consideram isso e vocês devem conversar com a Graciela sobre isso. O que merece destaque? Ninguém nos apresentou nenhum impedimento, nenhuma limitação para o uso do segundo fator de autenticação. Não há nada aí, mas sim recomendações. Recebemos algumas recomendações nas quais estamos trabalhando. Por exemplo, a inclusão do envio de códigos por WhatsApp ou e-mail. Hoje, para usar como segundo fator, nós temos autenticadores de terceiros, como o Google Authenticator ou qualquer password, outra password. Também temos SMS e tokens físicos. Mas aqui nos pedem a inclusão do WhatsApp e do e-mail. Também pediram que, ou seja, algo que nos pediram um método para recuperar automaticamente o segundo fator. Se tiver, por exemplo, autorizado, ativado esse fator com o telefone, eu perco meu telefone, talvez eu quero a possibilidade de recuperá-lo sem ter que falar com alguém do Milaknik. Essa seria uma complicação para quem perde o telefone. E, finalmente, também sugerem fazer uma maior difusão desse assunto. Falemos um pouco sobre os resultados da campanha de informação que fizemos. Primeiro, fizemos a difusão no evento de maio. Depois, tivemos várias reuniões com associados ao longo do ano. E também entre os membros, com uma campanha por e-mail, e conseguimos um muito bom resultado. Passamos de 20% de associados com segundo fator ativo a 35% nessa situação. Isso se vê ainda melhor quando vemos os associados que ativaram. Por exemplo, temos aqui nas empresas grandes e médias, que são as que lidam com a maior quantidade de recursos e onde poderíamos ter um problema maior. Hoje, 60% já tem o segundo fator habilitado. Passou de 28% a 60% e achamos que foi uma grande melhoria. Isso também nos permite avançar no plano que temos. O que vamos fazer? A partir de 28 de fevereiro de 2025, o segundo fator será obrigatório para todos os associados nas categorias medium e mais, e acima. Em novembro do ano que vem, vai ser obrigatório para todos os associados. Eu fui em frente, porque eu queria comentar o plano, mas isso está acompanhado por várias reformas que estamos preparando, que estarão prontas já no segundo trimestre de 2025. Então, aqui incluem a possibilidade de recuperar automaticamente o segundo fator, avaliamos a incorporação dos códigos por WhatsApp e outras melhorias também. O que eu tinha para dizer é isso, o segundo fator de autenticação vai ser obrigatório, nós já vínhamos bem com o nosso plano, vamos continuar avançando no mesmo plano, vocês receberão vários e-mails, aqueles que não habilitaram ainda a possibilidade do segundo fator, para que possam fazê-lo antes de fevereiro do próximo ano. Passo de novo a palavra para a Graciela, que eu acho que ela tem alguns comentários.
Antes de voltar a repetir algumas boas práticas que são simples, não é nada complicado. São coisas simples, mas devemos aplicar na nossa vida diária. Não só para as credenciais de acesso aos sistemas onde nós lidamos com a nossa informação confidencial, mas também as informações da nossa organização, que pode ser até mais importante que a nossa própria. Nós temos uma função na nossa organização e essas informações são importantes para a organização e temos que protegê-la. Uma das boas práticas que não está escrita aqui é, por favor, não baixar software que não seja software original. Por que os ladrões de informações, infostealers, são propagados facilmente? É porque baixam software de sites não oficiais. Então, acontece que muito malware é transferido. Os infostealers têm muito retorno econômico e em 5 anos cresceram muito, cresceram 100.000%. Então, temos que colocar em prática boas práticas que são bem simples. Não usem as mesmas senhas em diferentes plataformas, não compartilhem as credenciais de acesso com outros colegas. Também não compartilhem com familiares, às vezes compartilhamos com os nossos familiares. Então, sempre que possível, definam diferentes funções nas plataformas também. Dessa forma, não é necessário compartilhar as senhas. Temos que utilizar gerenciadores de senhas. Pensando em senhas robustas, foram lançadas novas recomendações em termos de senhas que eu recomendo que leiam aqueles que trabalham com a administração de sistemas. Mas os gerenciadores de senhas facilitam muito a nossa vida. Mas é suficiente ter uma única senha? Não, não é suficiente. Nós, em LACNIC, estamos fazendo um esforço para oferecer vários fatores de autenticação para que seja confortável para vocês. Escolham o de sua preferência, podem ser 1, 2 ou 3, e vocês vão utilizar isso como segundo fator de autenticação. Mas há vários, e este é um esforço de verdade, porque temos que proteger as nossas informações e as das organizações e os recursos que vocês têm alocados. Mantenham os sistemas atualizados. Nós temos estatísticas no CSIRT que tem a ver com sistemas de Windows, por exemplo, que há anos que não foram atualizados, que são obsoletos, e como é possível que estejam conectados à internet? Temos que monitorar também o compromisso das credenciais das nossas organizações, sempre que possível. E, bom, essas são as boas práticas, é algo bem simples. É bem simples, como eu acabei de explicar. Finalmente, queremos fazer uma chamada à ação. Vamos usar senhas robustas e, por favor, implementem o segundo fator de autenticação nos seus sistemas, principalmente no sistema MILACNIC. Muito obrigada. Bueno, gracias. Si no hay preguntas. Obrigado. Se vocês não têm perguntas, quero compartilhar um anúncio sobre um outro tema, aproveitando que tenho a atenção de todos vocês. No stand do LACNIC temos um código QR para que todos os associados nos ajudem a responder a enquete de satisfação que nós fazemos a cada 2 anos. É extremamente importante ter as suas respostas. Este ano, no particular, será um insumo que nós vamos utilizar para o planejamento estratégico do quinquênio para o próximo ano. Então, por favor, quando vocês passem lá pelo nosso stand, digitalizem o código QR, preencham seus dados, são anônimos e serão processados diretamente pela consultora que nós contratamos para isso, Mercoplus. Obrigado. Muito obrigada.